Oi, meus amigos, tudo bom? Como que vocês estão? Espero encontrar vocês na Santa Paz. E hoje estamos aqui para falar a respeito do cilindro chinês. Será que vale a pena ter um cilindro chinês com válvula reguladora? O cilindro chinês, ele é muito bom, excelente, o melhor custo-benefício. Você não vai achar nada mais barato do que o cilindro e a válvula reguladora chinesa. E muita gente vai fazer essa pergunta: por que que vocês não compram ou por que que vocês não instalam isso na caçadora? Primeiramente, que esse cilindro e essa válvula reguladora chinesa, ela fica barato para você, amigo, que compra esse cilindro lá na China diretamente com pessoa física. Dificilmente você vai pagar os impostos. Nós que somos pessoa jurídica, nós que somos loja, quando a gente vai comprar qualquer coisa ou qualquer item fora do Brasil, nós temos que recolher os impostos. Se a gente for comprar esse cilindro para colocar na caçadora para vender para vocês, nós temos que recolher 60% de imposto federal, 18% de imposto estadual, que é o ICMS do Paraná, em alguns casos, em alguns estados são mais caros ainda, e depois quando a gente vai vender para vocês, a gente tem que colocar mais 12% de imposto de ICMS para venda, tá? Quando a gente vende para vocês. Então, torna-se impossível ou impraticável a colocação desse cilindro aqui na caçadora para vender para vocês. Vale muito mais a pena a gente desenvolver, produzir o cilindro nacional do que instalar o cilindro chinês, tá bom? Apesar de ele ser barato para você comprar. Então, o que que eu aconselho a vocês? A ter os dois, o cilindro nacional e o cilindro chinês. Com a válvula reguladora, mantém todos os tiros com a mesma energia. Então, ele se torna muito bom para a prática do tiro ao alvo, para a prática do tiro de precisão e também rende muito tiro. Um cilindro desse rende aproximadamente 100 a 150 tiros, ok? Depende da regulagem que você faz. Você pode regular para baixíssima energia, que ele vai render mais de 150 tiros, e você também pode colocar altíssima energia nele, até 60 joules mais ou menos, que ele vai render em torno de 60 a 80 tiros, ok? É esse cilindro aqui de 350 cc, que eu gasto em média 350 bombadas, ou seja, 350 maniveladas na bomba manual para chegar até 200 bar, tá? Cada bombada representa 1 cc. Então, se são 350 cc, eu vou dar aproximadamente 350 bombadas. No cilindro da caçadora é 140 cc, eu vou demorar mais ou menos 140 bombadas ou 140 esforços para chegar a encher ela até 200 bar. Quando se fala em mais que isso, aumenta-se mais as bombadas, porque fica mais difícil de você encher. Então, para você chegar em 250 bar ou você chegar em 300 bar, é bem cansativo mesmo. Então, por isso, aconselho o cilindro 350cc. Na China, existem vários cilindros. Existe de 200cc, 350cc, 450cc e até 1 litro.
tá? Então você pode usar qualquer cilindro desse, desde que ele tenha capacidade de 300 bar de pressão, que ele retenha a pressão 300 bar, e a rosca aqui seja de M18X1.5, tá? Sendo essa rosca, você pode utilizar normalmente qualquer válvula da Air Force. Outro detalhe é o percursor aqui. O percursor ele tem que ser a medida externa de 8 milímetros e a medida interna aqui, para você ter uma alta vazão aqui, um tiro bacana, de no mínimo 5.5 milímetros. Na China existe 4 milímetros, 4,5 milímetros, 5 milímetros, 5.5 milímetros, existe até os 6 milímetros. O 6 milímetros é utilizado para carabinas de 635, que é utilizado lá nos Estados Unidos, e a parte externa dela é de 9 milímetros, tá? Então esse aí eu não aconselho aqui para o Brasil, porque a caçadora, no caso, é feita para essa medida, tá bom? Então está aqui, recomendo a aquisição sim desse cilindro, e você que é consumidor, vale mais a pena você importar pessoalmente, você entrar lá no site da AliExpress, comprar, porque esse cilindro aqui ele vai chegar dessa maneira aqui para você, aproximadamente R$400, tá? Vale a pena ter um cilindro desse e vale a pena ter o cilindro da caçadora também. Essa mira aqui, que no outro vídeo eu fiz, todo mundo me perguntou que red dot é esse. Esse red dot se chama SIGAL, eu acho que é assim que fala, Sight Open. Eu sou péssimo em inglês, mas vou colocar aqui numa legenda aqui para vocês entrarem no site lá e ver como que funciona esse red dot. É o melhor red dot que eu já tive até hoje. Esse red dot foi importado dos Estados Unidos. Não sei se tem para vender aqui no Brasil, porque eu nunca procurei aqui. Então, este red dot aqui realmente é top. Não sei se vocês vão achar, mas está aqui. Muita gente me perguntou o nome aqui do red dot. Chama SIGAL Sight Open, tá bom? Oi, meus amigos, vamos lá então. Vou mostrar para vocês aqui como comprar um cilindro chinês e uma válvula reguladora chinesa no AliExpress, que vai chegar direitinho aí na sua casa. É muito utilizado por vários e vários compradores brasileiros, inclusive eu também compro todos os meus produtos lá no AliExpress. Vou mostrar aqui para vocês como escolher a válvula reguladora e como escolher o seu cilindro, que é uma recomendação minha, tá bom? Vamos lá, você vai entrar no AliExpress e vai digitar aqui válvula PCP Condor, ok? E vai dar um enter e vai aparecer várias válvulas, ok? Porém, o que interessa é a válvula mais barata, não a mais cara. Você vai clicar aqui no precinho, ok? Embaixo, e vai aparecer aqui para você vários acessórios para Condor, ou a Air Force Condor. Mas o que interessa para você é essa válvula aqui que eu vou mostrar, ok? Esta daqui que é a mais barata, ó. Você vai clicar nela, ela vai abrir. Já tem várias pessoas que compraram, ok? Muitas pessoas já compraram essa válvula, então você não vai ter dor de cabeça, porque muitas pessoas já compraram e já testaram essa válvula, então é dificilmente você ter dor de cabeça com essa válvula. Vamos lá ver os comentários, inclusive tem muitos compradores aqui do Brasil, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 compradores só na primeira página aqui dessa válvula reguladora, tá? O que interessa pra gente é isso aqui, é o preço, né? Então vamos lá. Eu aconselho a você utilizar a válvula reguladora com um furo apenas de 5.5 milímetros. Então tá aqui, você vai escolher aqui essa 5.5 milímetros de um furo, tá escrito aqui. Clicou, você adiciona ao carrinho, ele foi lá pro carrinho. Quando você adiciona pro carrinho, ele já vai aparecer aqui embaixo várias recomendações e logo ele já recomenda aqui para você o cilindro. E o cilindro e a coronha chinesa que você vai clicar aqui. E também tem várias pessoas que já compraram esse cilindro, inclusive eu. Então vamos lá. O cilindro que eu recomendo para vocês é o cilindro de 350cc, porque é um cilindro, não é grande, não é pequeno, fica fácil de você encher com a bomba manual e ela fica muito bonita na sua carabina caçadora, tá? Então vou recomendar direto aqui o 350cc, custa $39,90 e o frete é grátis para o Brasil, ok? Então você vai adicionar o carrinho e ele vai lá para o carrinho
e você agora vai finalizar a sua compra, que você vai lá ver carrinhos, ver carrinhos de compra. Então vai aparecer aqui para você o seu cilindro, vai aparecer aqui para você a sua válvula reguladora, e custou tudo apenas $90.79. Você vai clicar aqui em comprar tudo e ele já vai para uma outra página. Nessa outra página está já o seu endereço, no meu caso aqui está o meu endereço, eu vou apagar aí para vocês, mas está o meu endereço aqui, endereço do Brasil. Você vai ver aqui, ó, que está levando um cilindro de 350cc, frete grátis para o Brasil. Um outro vendedor também está vendendo a válvula reguladora com furo de 5,5 milímetros, de um furo apenas, tá? Que vai custar para você aproximadamente $50. Total da compra deu $90.79. Mas não é isso que interessa para você, não é verdade? O que interessa para você é pagar em real. Eu aconselho vocês a pagar por boleto bancário, porque fica mais barato ainda. Então você vai clicar lá em boleto bancário, vai pedir o seu CPF, você vai colocar o seu CPF, aqui no caso eu vou colocar o meu, e vai lá em confirmar e pagar. Aqui vai aparecer uma outra tela onde aparece o boleto bancário para você pagar e já o valor em real, ok? E também ele vai mandar esse boleto para o seu e-mail, ok? Mas o que interessa aqui para a gente é o valor final, que ficou em R$355,43. Então é muito barato esse cilindro, é muito barato essa válvula reguladora, ela rende muito tiro, deixa os tiros constantes. E vale a pena você ter um cilindro desse para colocar na sua caçadora. Vale muito a pena. E vale a pena você comprar direto lá do AliExpress. Vale a pena você comprar direto lá do fornecedor, que fica muito mais barato. No caso, foi R$355. Isso representa muito pouco perante a arma e os benefícios que você vai ter com essa válvula reguladora, ok? Então vai aparecer lá R$355,43, você pega o código de barra, vai lá no banco, na lotérica, onde você achar que deve pagar, paga e espera ser liberado o pedido, que ele vai demorar de 3 a 4 dias úteis para liberar o pedido, e vai demorar em torno de 30 a 60 dias para chegar na sua residência. Mas vale a pena você comprar esse cilindro, vale a pena você comprar essa válvula reguladora, porque te dá muitos benefícios para você utilizar a sua caçadora, tá bom? E a hora que chegar, eu vou ensinar vocês a regular essa válvula reguladora e também a utilizar esse cilindro. Com certeza vocês vão gostar e isso fica para o próximo vídeo. Muito obrigado, que Deus abençoe vocês. Um beijo, fica com Deus, meus amigos. Obrigadão!